casa, depois saiu no show e começou o download. Fazer um download. Perfeito. Desse nível. Quer passar a caminha? Aí sim, eu preciso resetar o meu casimiro. Caraca, mano. Substitute? Ah, não, acho que não. Acho que eu não entro o time inteiro. Opções, substitutos, tudo bem. Substituto. Tigres, de novo. Será? Campeonato Barça? Manchester. Beleza. Isso aí é o Brasil. Mexicano. É o do Rodrigues. É, não sei não. Gostei de algumas coisas. Nemezinho. Oh, uau! Edge Crossing. Uau! A gente ganhou por causa do mobile. Legal, legal. Ah, não. É o aniversário. Nossa. Caô. Caô. Comprei meu Haaland. Caraca, mano. E sim, hein. Caraca, mano.
Putz, grilo. Fiquei feliz. Eu não sei nem quem é Sérgio Jordi, mano. Ah, depois eu vejo suas mensagens. Tem bastante mensagem. Confirmamos um problema na primeira divisão. O que que rolou? Entendi. Entendi. Poxa, valeu. É isso mesmo? A câmera não foca no lugar correto, não. Obrigado, Jorge Alba. Quem é o Jorge Alba? Meu Manchester crescendo. Caralho, gostei. Adorei o presente. Espanha. O campeonato espanhol tá aí, hein? Quem é esse aqui? É campeonato Manchester? Caraca, aí meu Barcelona crescendo. Agora ganhei de presente um volante. Aí vai ser gostoso jogar com o Barcelona, hein? Caraca, mano. Barcelona crescendo, hein? Só estrela. Fiquei rico. Que rico, plano de jogo, aumento de número de, legal, olha, ah, podia ter diminuído a figurinha dos caras então, mano. Agora ficar virando página aqui vai ser um saco na hora do jogo. Cadê o Barcelona? Aí, o Bernal mudou de cara? Ô, caralho. Os caras estão mudando de cara, mano. A minha figurinha assim, na cara dura. Quem era, mano? Olha só, jogamos outra coisa de cara. O TT. O TT ficou mais sério com aquele sorrisinho. Sem vergonha. Tchau, fico duvidando se ele existe. Por que não ganhou uma atualização? Eu queria um Ibrahim. Clássico. Alex Bahia.
Garantido. Eu tenho direito. Cinco estrelas. Ele espanhola. Caraca. Cinco estrelas. Vila Real. Madrid. Atlético de Madrid. Né? Lateral esquerda. Lateral esquerda. Não sei se vai ser muito útil ou não. Lateral esquerda. É não. Lateral esquerda. Acho que eu. Opa! Caô! Caralho! Gostei! Gostei. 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 Vou brincar com esse cara. Havertz. Chelsea. Olha que louco, mano. Já pensou se consigo montar um Chelsea? Que louco. Consegui montar o meu Barcelona com dois aí. Não. Calma. Olha. O que vem? Ah, Rodrigo, ponta direita. Caralho. Mano, completou. Eu tô com ponta esquerda, ponta direita. Caralho, mano. Aí eu ganharia de presente o Benzema. Aí sim, hein? Pô, aí sim, Vinícius Santos e Rodrigo. Ganhei dois só. Dois. Espera aí, sorteio, tá? Um grátis, um Land Cross, caramba, mano. Com 250. Ah, mano. Pô, eu não ganhei meu xixi, não. Xixi dourado. Eles falaram que eu tinha ganho 120. Daria mil e teria direito mais um. Peraí, deixa eu ver essa proposta aqui. Ué, não girou, não, mano. Girou, tá tudo. Não girou, não. Coisa mal assim. Ainda bem que eu só vi meus contatos. Ah, mano, o que tá aqui? Eu tenho uma. Ah, tá. Quero ver meu xixi. Option. Caixa de entrada. Não. Aqui eu acho bem. Ah, isso aqui. 1200. Já tem metade. Na próxima temporada eu compro mais uma. Opa! Tem coisa nova. E assim vamos nós. Distinguido. Que isso? Ah, mano, eu quero ir.
É. Cara, tá caro. Esse maluco substituiu Halloween. Puta que pariu, hein? Tu é brabo, hein, mano. E 70. Você substitui o Haaland com 1,70. Quem é você, mano? Isso mesmo. Não tem problema. Vamos lá, esse nosso boneco aleatório. Vamos ver. Peraí, maluco. Manchester. Manchester. Prefiro ver. Então tá. Tem Sterling. Kanté. Bernardo, se eu tenho. Ponta direita, Mendy eu tenho, Fabinho, todo mundo joga com Fabinho, Mike Laporte mesmo, Lucas tem, Bruno Guimarães, oi goleiro, olha Firmino. Posso pegar o Sabitzer de novo, né? Lucas Paquetá. O cara dele. É. Eu sei. Vamos ver. Vamos lá. Rodando a roleta. Ah, mas pode ser. Eu gosto desse time. Tem ele. Aí é legal. Vou montar um Chelsea. Tum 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 t
que tem de japonês aí? Meu Verratti. O que que ele tá no Griezmann? Não, não vou pegar de novo lateral esquerdo, né? Assim. Kimpembe. Já entra no lugar do aleatório lá. Nuno Mendes. Vitinha. Ah, mano. Não. Bemba. Bemba. Tem vários que eu tenho já. Tá difícil eu completar meu PSG, mano. Alejandro Valde. Tá legal, mas não tá. Eu não vou entrar nesse aleatório, não. Todos eu tenho. Todos eu tenho. Ah, por isso que troca de cara. Que ele veio pra cá. Atualizaram ele. É, que louco. Todos eu tenho. Eu Firmino lá, mas pô. Que vendi? Tô falando que o Cup era. Pois Sérgio Ramos bem melhor que o meu. Será? Caraca, e do nada, pum, caraca, isso é interessante. Mesmo? Será? Romero. Lateral direito, Walker. Não. Kunde. Aí, ó. Borja Iglesias chegando no máximo 81. Ou sofrimento. Ah, não. Aí tu desenvolve. Ele é muito estranho. Kunde. Aqui. Ninja King. Ninja King. Não, não vou pegar esse cara do Napoli, não. Eu fico sem zagueiro. Mijaquim. Deixa eu ver o Mijaquim. Mijaquim.
Pô, Armijaquinho, tá brabo, hein? Contato físico. Ele gosta de contato físico. Ninja aqui gosta de contato físico. 1,90 de altura. Pesadão. Kanji. Akanji. Akanji. Brabão, hein? Brabão. Brabão esses aí. Ah, caô. Porra.